aquela frase, ah, bandido bom é bandido morto. Realmente é isso? Sim, é matemático. Se você tiver 10 bandidos, matar 5, só sobra 5 para assombrar. É bem menos. A chance de você ser morta ou roubada diminui em 50%. Eu nunca vi bandido voltar do cemitério para infernizar ninguém. É matemático. Logicamente que nós precisamos primeiro dar chance para nossas crianças, educar nossas crianças. A educação a longo prazo vai salvar o Brasil. Mas a curto prazo, bandido na cadeia, bandido no caixão, não tenha dúvida disso. Nós não podemos viver à mercê da bandidagem tal qual nós vivemos. E dizer que bandido é vítima da sociedade é mentira. A minha avó morreu com 90 anos lavando louça e roupa para fora, trabalhou a vida inteira, nunca precisou vender droga, não precisou praticar furtos nem crimes. Então, quer dizer, nós temos o livre-arbítrio. Quem cometeu o crime, que seja responsabilizado.